desde menor eu sempre sonhei em pilotar a nave que tem o motor V6. Então eu fui crescendo sem perder o meu foco. Hoje é realidade o que era controle remoto. E agora minha meta é lançar a 1100. Uma meiota que eles querem faz tempo que o pai já tem. Salve, salve galera do Thiago do Grau, como é que vocês estão? Firmeza? Vamos para mais um dia de trampo aí, você tá ligado? Você tá aí diretamente de Uberlândia, Minas Gerais, e quem fala com vocês é um motoboy que trabalha nos aplicativos. Hoje eu tô trabalhando no aplicativo Bi, apesar de eu estar com a mochilinha do Uber Eats, tá? E essa aqui é a minha cidade, cidadezinha mineira, e tamo aí, ó, o aplicativo tá aberto aqui, tá galera? Esse aqui é o aplicativo Bi. E a motinha 150 é a que nós tem. E vai se ligando aí, nós precisa pagar a fatura. Quem tá acompanhando aí o Thiago, mano, do cartão das empresas fintechs, que são cartões de contas digitais. Mano, o Thiago estourou ali esses dias, comprou quase tudo que precisava. E nós estamos aí, mano, estamos aí. Hoje eu vou atrás do Lele. Eu já postei um vídeo aí sábado de manhã. Esse vídeo aí que você tá vendo, provavelmente você tá vendo no domingo, foi de ontem à noite, sábado, tá? Olha o cachorrinho ali. E eu queria falar aí, ó, que esse celularzinho aqui, ó, eu arrumei também com meu cartão de crédito, Studio Player, Fias, tá? Antes eu usava da minha esposa, um gigantão, ficava até ruim aqui de segurar. Agora esse aqui tá top, hein? Se parar até pra lançar um grau, vai lá, Quase. E aí galera, tô aí, filho, tô aí, agora eu subi aqui pro centrão. Nada até agora. Ninguém chamou não, filho, tô precisando dar a nota, hein. Meus parceiros tá ali, será que dá pra vocês verem, ó? Os irmãos aí, o Beritz. Os caras aí também. Vai procurar o nosso. Vamos aí pra frente aí. Aí eu colo. E aí família, cantou um aqui, graças a Deus. Vamos lá, Avenida dos Municípios 24. Eu tô ligado onde que é esse aqui. Tabajaras. Vamos lá, vou tentar fazer sem mapa pra mim não gastar bateria. O nome da pessoa não tem, né? Não tem não, mas eles estão acostumados para pegar lá. Pra que alguém que trabalha, né? Porque é, quando é leite, essas coisas aí, eles pedem nome, né? Então tá, já tô voltando aí. Ó, você viu? Novinho, né? Nossa, esse aí é o 1, né? É, 80. 80? Esse aí é o mais bonitinho, né? É, o
Com aquele Júnior é, parece Monza. É. Alô? Então vamos lá, ali no hospital, aqui no centro, eu vou tentar fazer rapidinho, nem sei quanto que é essa entrega aqui. Eu vou tentar fazer o mais rapidinho possível para nós pegar mais, né? Fiquei conversando ali com o segurança. Cara, gente boa. Ai, aqui é melhor. Nossa, um sushi, mano. Eu tava ali num bairro ali, o cara mó trabalheira pra pagar, filho. Uma pizzaria. Então é isso aí, hoje no Bi peguei sushi. Nossa, o negócio é ali, ó. Mas vamos empurrar porque eu não vou deixar a moto aqui não. Aqui que é o lugar da moto ficar. Só que nós vamos pôr ela ali, ó. Aqui é o lugar da motinha aqui, ó. Se Deus quiser vai dar tudo certo. Seu rapidinho, não me deram o nome da pessoa, você vai ver o que, que pode acontecer, né? Mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Santa Clara. É, Santa Clara mesmo. Cipriano 194. Então vamos adiantar aí, ó, senão nós já perdemos um tempão. E aí nós perdemos um entrega. Na parte de baixo do hospital. Aí, se você tiver paciência, filho, e você não ficar moscando, porque tem lugar que você não pode ficar parando sinaleira e essas coisas, tá? Tá lá, lá, lá. É aqui, ó. Eu grito ela. Como é que ele faz dar um perto do... Você me mostra? É. Vou levar a comida do doutor. Doutor Rafael. Rafael. Você vai sair daqui, vai até o final, aí você desce, arranca. Aham. Você vai virar de novo para pegar o elevador. Né? Você vai apertar um. Tem menos um e um. Você vai apertar um. Tá bom. UTI cardiológica pro doutor Rafael. Você vai lá? Rafael. É no 2. Pega o elevador, aperta. É no 2 que eu tô falando, você pega. Eu vou te mostrar você pega. Você me ajuda? Que eu vou entregar uma comida do doutor Rafael. Aí você aperta o 2 que você vai sair no
Obrigado. O doutor Rafael, não sei se é do nome. Obrigado. Então tá, cantou 9h50, vou lá pegar o dinheiro e não vou filmar. Talvez eu filme, tá? Eu vou vazar fora correndo esse labirinto, vem comigo. Muito obrigado, viu? Valeu. Que o que nós tem, você pode ter também. Cada lágrima derramada hoje virou um AdSense. Chora não menor. Que o que nós tem, você pode ter também. Cada lágrima derramada hoje virou um AdSense. Cada lágrima derramada hoje virou.